Vantagens e desvantagens de ser a irmã mais velha. Na real, só tem desvantagens, né? Duda, você não tá escutando a sua irmã te chamar, não? Ah, mamãe, eu tô, mas eu preciso ir mesmo. Sim, Maria Eduarda, você é a irmã mais velha, você tem que ir lá cuidar da sua irmã. Ai, viram só, gente? Nem começou o vídeo e essa já é a primeira desvantagem. Vou lá, né? Não tem outro jeito. Que porra, Clara! Segunda desvantagem de ser a irmã mais velha. Ela sempre é a queridinha da família, né? Ô, Duda, deixa eu jogar no seu celular, que só você que tem jogo legal. Clara, eu não tenho jogo no meu celular mais. Eu desinstalei tudo. Deixa, eu baixo. É, aqui eu não tenho internet. Tá, aqui tem Wi-Fi. Eu não sei a senha do Wi-Fi. Ah, deixa, eu sei, eu coloco. Não, Clara, não tem jogo. Eu já falei pra você, você não pode mexer no meu celular. Ah, é? Ô, mamãe! A Duda não deixa eu mexer no celular dela. Eu deixo sim, mamãe, aqui. Maria Eduarda, o que que tem você dar o telefone pra sua irmã brincar? Mas ela tá mentindo. Dá o celular pra sua irmã agora. Tá bom. Tá vendo, gente? Mais uma desvantagem. Ela sempre é a queridinha da família. E tudo a mamãe deixa ela fazer. Terceira desvantagem de ser a irmã mais velha. Você sempre tá errada e sua irmã sempre tá certa. Mamãe, a Clara pegou meu brinquedo. Ai, eu tô brincando agora. Me dá meu brinquedo, Clara, é meu. Não importa, eu tô brincando. Mamãe, a Clara pegou meu brinquedo. Maria Eduarda, você tá errada. Olha só, isso aí é um brinquedo de criança. Você tá grande demais. Então tá, eu nem queria mesmo. Você já é mocinha, não tem que ficar brincando com esses brinquedos, não. Tá bom. Ô, Duda! O quê? Eu cansei de brincar, quero jogar no seu celular. Não, isso aqui não é coisa de criança, não, Clara. Não importa, eu quero. Vai brincar com esse brinquedinho aí de criança. Eu não quero mais. Era seu e você deixou eu pegar, então é seu o celular e eu também quero. Claro que não, pode ficar com esse brinquedo pra você. O celular é meu, Clara. Não! Ô, você ainda é criança. Mamãe! O quê, Maria Clara? A Duda não quer me dar o celular. Maria Eduarda, de novo, você não quer dar nada pra sua irmã. Mas ela já tem um brinquedinho de criança, isso aqui não é coisa de criança. E o que que tem, Maria Eduarda, ela pegar um pouquinho no seu celular? Nossa, Maria Eduarda, você tá errada sempre, né? Eu sempre tô errada. Ai, tá bom, calma. E eu não sou criança, tá? Mas essa é desvantagem, eu já não aguento mais. Só tem desvantagem. Tá, agora você já brincou. Tá de castigo, Maria Eduarda? Ah, não. Você tá muito egoísta. Você tem que compartilhar suas coisas com a sua irmã. Ah, não. Eu não aguento mais. Tudo eu. Tudo eu. Tá vendo? Não aguento mais. Preguiçosa. Acho tanto em casa. Filha. Oi, mamãe. Vai lavar a louça pra mamãe? Ah, não, mamãe. Agora eu não posso. Agora eu tô ocupada. Vai, filha, agora. Ah, não, mamãe. Pede pra Duda ir lá. Não, filha, eu tô mandando você. Vai agora. Tudo eu, mamãe. Coloco. Poxa, tudo eu, tudo eu. Olha quanta louça, tem prato de chão, tem tudo aqui. Era pra tudo tá lavando essa louça, só que tudo é eu. Lava a louça, ir pra escola, tudo é eu. Era pra tudo lavar isso agora. Disposta, ajudando em casa. Ai, é. Eu vou lavar uma loucinha pra mamãe, ajudar ela, né? Coitadinha, sempre ela que lava. Eu vou lá lavar e vou fazer uma surpresa pra ela. Nossa, eu vou ter que arrumar toda essa churrasqueira. Olha que bagunça que esse churrasco causou. Mas então, né? Por onde eu começo? Ai, antes eu vou ajudar a mamãe. Vou colocar uma roupinha a bater. Prontinho, já coloquei a roupa a bater. Agora eu vou lavar a louça pra mamãe. Acho que ela vai se orgulhar, ela vai ficar bem feliz. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém tentou.
força que o mar me levanta as águas. Prontinho, Lucinha, lavadinha. Olha só o brilho desses pratos. Nossa, tá muito brilhante. Mamãe, vem cá ver. Eu lavei todas as louças que estavam na pia e ainda arrumei a bagunça do churrasco. Mamãe, é! Preguiçosa, na hora de ir pra escola. Ai, todo dia eu tenho que vestir esse uniforme apertado. Todo dia eu tenho a mesma coisa, eu tenho que vestir o uniforme. Eu não aguento mais, só que também quer saber? Nem vou tomar café, vou tentar aqui até a hora da escola, achei que ainda não tá. Ai, só que por que todo dia? Vai pra escola, Clara. Vamos pra escola, escola, escola. Não param de falar na escola. Filha, tá na hora, meu amor. Vamos, tá na hora de ir pra escola. Ah, não, mamãe. Vamos, Clara, tá tarde. Disposta, na hora de ir à escola. Prontinho, já arrumei meu material e minha água tá cheia. Tá cheia, tá tudo pronto. Tô tão feliz pro dia de aula de hoje. Ai, é verdade, é hoje que eu vou entregar o trabalho pra prof. Ai, eu tô tão ansiosa, espero que ela goste. E também tem 5 aulas hoje. Ai, vai ser um dia muito legal e muito cheio. Filha. Oi, mamãe. Vamos, tá na hora. Ai, é verdade. Tomar o cafezinho pra ir pra escola, né? Sim, eu já vou levar minha mochila, porque daí eu já vou sair no horário certinho. Só pegar e sair. Preguiçosa na escola. Atenção, classe. Terminaram as lições? Não, Pro, não terminei não. Ainda não apaga não. Eu ainda tô copiando. Maria Clara, todo dia a mesma coisa. Você nunca faz as lições e sempre enrolada. Vou apagar. Não, Pro. Tá bom, menos lição pra mim. Atenção, classe. Copiem a página 52, 53... e 54 do livro de português. Ah, não, Pro. Você já colocou muito, né? Você passa muita lição. Ah, não, Pro. Maria Clara, amanhã eu quero seus pais na escola. Não, Pro. Por favor, não. Não chama eles, não. Todos os dias você, do mesmo jeito, não faz nada na escola. Ah, Pro. Não chama. Vou copiar logo. Disposta na escola. Atenção, alunos, terminaram as lições? Sim, professora. Então agora vamos copiar a página 52, 53 e 54 do livro de português. Sim, professora, é pra já. Preguiçosa, indo dormir. Maria Clara. Filha. Filha, vai escovar os dentes para poder dormir. Filha. Filha. Poxa, filha, você foi dormir sem escovar os dentes. Filha. Maria Clara. Poxa, já dormiu mesmo. Ai, filha, como sempre, né? Sem escovar os dentes. Finalmente ela saiu. Agora eu não preciso mais escovar os dentes. Ai, eu, hein? Não quero, não. Disposta, indo dormir. Ai, que sono. Mas eu tenho que escovar os dentes primeiro. Vou lá escovar e eu volto a deitar. Ai, graças a Deus eu já escovei os meus dentinhos bem escovadinhos. E agora eu vou deitar nessa coberta bem quentinha. Preguiçosa acordando. Bom dia, amor. Filha. Filha. Acordar, filha, tá na hora de ir pra escola. Ai, só mais 5 minutinhos, por favor, eu não, tô pensando. Filha, tá na hora, vamos, levanta. Ah, mamãe, não, por favor, me deixa ficar aqui mais um pouco. Não, filha, vamos, filha, levanta. Ai, tá bom. Vamos. Tá, tô indo.
e arruma sua cama, viu? Ah, não, mamãe, cama não. Eu vou continuar dormindo aqui. Filha, levanta e arruma sua cama. Ah, não, mamãe. Agora eu tenho que levantar e também arrumar minha cama. Você é muito preguiçosa, Maria Clara. Ah, mãe, eu vamos agora. Vamos, arrume a sua cama. Com coragem, viu? Tá. Como que você vai arrumar a cama sentada? Tá bom. Não é assim, Maria Clara. Ai, mamãe, pelo menos eu tô arrumando. Não, você tem que arrumar direito. Mamãe. Vai escovar os seus dentes. Dente não. Sim, tem que escovar os dentes. Ah, não, mamãe, tô indo logo. Disposta, acordando. Bom dia, filha. Bom dia, mamãe. Nossa, filha, você tá disposta pra ir pra escola? Tô super disposta e super feliz. Vou arrumar minha cama. Isso, filha, que bom. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém tentou. Essa força que o mar me levanta as águas. Será que eu vou saber quem sou? Aí agora eu vou descer pra tomar café e escovar meus dentes. Então, gente, esse foi o vídeo. Comenta muito aqui embaixo se você quer a parte 2. É, e gente, também comenta aqui embaixo se você é preguiçoso ou se você é disposto. É. Eu sou um pouquinho preguiçosa e eu sou um pouquinho disposta. Eu... Na verdade, eu sou mais disposta do que preguiçosa. Eu vou confessar, eu também sou meio preguiçosa e meio disposta. Sério? Então somos totalmente irmãs, quase gêmeas. Dá o like e se você deu like, comenta aqui embaixo. Hashtag eu dei like. Pra gente saber que você deu like. E se você ainda não deu like, comenta aqui embaixo. Hashtag estou dando like. É, que você vai dar agora, né, gente? Se você não deu ainda. E também, se inscreva aqui no canal se você não for inscrito. Porque amigo que é amigo é inscrito aqui no canal. E também compartilhe esse vídeo com seus amigos. Com todo mundo que você conhece. E comenta aqui embaixo. Hashtag eu compartilhei. Que daí a gente vai deixar um coração no seu comentário. É verdade. Mas então, um beijo no seu coração. Fique com Deus e tchau. Até o próximo vídeo. E não se esqueça de comentar. Eu